Bom dia, amigos da Rádio Juventude Amorim de Rondonópolis. Rubens Neves aqui dos estúdios da Rádio A Voz D'Oeste de Cuiabá, com flechas do Carnaval Cuiabano de 1981. Primeiro, acontecimento lamentável do Carnaval Cuiabano de 1981 veio lutar o desporto mato-grossense. Na noite do último sábado, madrugada do domingo, já pela uma hora da madrugada, aconteceu um lamentável acidente no trecho do Cuxicó da Ponte, de frente à Fiat Automóveis, onde veio a falecer o jogador Adavilson Cruz, o conhecido Pelezinho. Ele dirigiu seu passate, que tinha 6 pessoas. Com ele estava o jogador do Vista Esporte Clube, Remo, ainda o jogador Bento, juvenil do Vista Esporte Clube, e mais 3 senhoritas. Ele se dirigia para a boate Sayonara, situada também no Cuxicó da Ponte, quando na altura da Fiat Automóveis, acabou se chocando violentamente contra um poste de iluminação pública, vindo a falecer na hora. Além de Pelezinho, faleceu no acidente o jogador Bento, juvenil do Vista Esporte Clube, e 2 senhoritas que acompanhavam. Apenas escaparam com vida o jogador Remo do Vista Esporte Clube e sua acompanhante, que estão internados, inclusive o jogador Remo, com fraturas expostas nas 2 pernas e praticamente inutilizado para a posição que exercia, ou seja, inutilizado para a prática de futebol. O acidente ocorreu, portanto, a 1 hora da madrugada, já na madrugada do domingo, de frente à Fiat Automóveis. Pelezinho, como se sabe, tinha o seu passe preso ao Internacional de Porto Alegre e acabava de ser emprestado ao Londrina do Paraná. Veio brincar o Carnaval em Cuiabá, sua terra natal. E na primeira noite do Carnaval, portanto, acabou se envolvendo nesse acidente, vindo a perder a vida, o mesmo acontecendo com o jogador juvenil do Vista Esporte Clube Bento e as suas 2 acompanhantes. Eu repito para os senhores, o passate do jogador Pelezinho se chocou violentamente contra um poste de frente à Fiat Automóveis no Cuxicó da Ponte. O carro se dirigia para a boate Sayonara, quando faleceram, além de Pelezinho, o jogador Bento, juvenil do Vista Esporte Clube, e 2 senhoritas que acompanhavam os jogadores. Apenas salvaram, escaparam com vida, o jogador Remo, que teve fratura exposta nas 2 pernas e sua acompanhante. Ambos estão internados na Santa Casa de Misericórdia, aqui na capital Cuiabá. Este foi o primeiro acidente lamentável do Carnaval Cuiabano de 1981, o que veio ilutar em muito desporto mato-grossense. Era o que tínhamos para os amigos da Rádio Juventude Amorim, de Rondonópolis, aqui direto dos estúdios da Rádio A Voz D'Oeste, de Cuiabá.